Estágio 1, Amônia Scavenger Detox Concept. Inimigo, amônia resíduo metabólico tóxico. Prejudica o desempenho do músculo e aumenta a fadiga muscular. Armas, amônia scavenger, à base de ornitina quelato. Utilizar antes de dormir. Objetivo, eliminar amônia, tornar o metabolismo favorável durante a atividade física. E isso é só o começo. Estágio 2, Pump Factor Pre-Workout Formula. Objetivo, força, explosão muscular, vasodilatação prolongada e ação anticatabólica. Armas, Hardcore Thermo Ripped, fonte de metilxantina para força e explosão. Nitric Oxide Injection System, a base de arginina quelato para vasodilatação eficiente e aporte nutricional. Leg Growth Activator, leucina free for para síntese proteica e evitar catabolismo. Estágio 3, Growth Factor PM Formula. Objetivo, fornecer ao corpo substâncias nutricionais que interajam com os hormônios naturalmente produzidos pelo organismo durante o sono. Armas, Test Amplifier, para o aumento natural dos níveis de testosterona durante o sono. MGF1, Muscle Growth Factor 1, componente principal do TriFX, à base de oxincolostrum. Imunofactor, à base de glutamina peptídica, para recuperação muscular e potencializar o sistema imunológico. No Mercy.